Bem-vindo ao curso de animação de personagem 2D com Blender para sprites de jogos e animações em vídeo. Você aprenderá como preparar e animar um personagem 2D com Blender, utilizando bones, mudança de imagem com drivers e uma técnica para lip sync rápida. Também obterá 3 templates de personagem com cenas animadas. Meu nome é Ricardo Graça, sou um escritor, designer multimídia e professor. Com muita experiência na área, já trabalhei para TV e cinema, com aberturas em animação e vídeo, pós-produção e motion graphics. Escrevi e dirigi 6 curtas-metragens, 2 livros e desenvolvi 3 minigames. Eu desenhei esse curso para qualquer um que procure uma solução para personagem 2D em qualquer mídia e propósito. Ao final do curso, você estará apto a preparar um personagem 2D dentro do Blender, lip-sync com uma técnica rápida e poderá renderizar sua animação como sprites para jogos ou vídeos para web e TV. Este curso foi desenhado após eu criar uma maneira rápida e efetiva para as minhas próprias animações. Então, primeiro eu utilizei este método com os meus alunos, em oficinas e escolas, e agora eu trago até vocês. Eu preparei esse curso para produtores independentes, diretores, animadores que desejam criar suas próprias animações, mas são interrompidos por falta de recursos ou tempo. Quer ter seus próprios filmes animados ou sua própria série no YouTube? Os requisitos necessários são um computador, o software Blender e sua vontade de aprender essas técnicas. Então venha, matricule-se e comece suas próprias produções.